primeiro desafio de hoje já foi conseguido, porque consegui chegar aqui sem cair. E isto era o meu grande medo. Agora, aquilo que me traz aqui. Vocês devem ter reparado que dentro das vossas pastas está um apito, assim como este que eu tenho aqui. Dou-vos algum tempo para procurarem. Eu pedi este apito porquê? Porque eu gosto de falar, mas principalmente gosto de conversar. E numa conversa tem que haver a participação de ambas as partes, ou de todas as partes. Como numa sala tão grande era difícil ouvir toda a gente e a minha miopia não me deixa ver a partir da quinta fila, eu achei que tinha que encontrar uma forma de vos convidar a participar e de vos poder ouvir. Portanto, todos têm um apito. Já foi testado, a minha filha com 3 anos ontem testou, a única advertência que vos faço é que não dá para mastigar porque ele aí parte-se mesmo, mas de resto podem usá-lo à vontade. A ideia é esta, eu vou colocar-vos algumas questões e gostava de ouvir a vossa opinião, que se traduz, eu não vou fazer assim porque senão vou correr o risco de ficar toda a gente surda e ninguém vai responder o resto do dia, mas gostava de ouvir a vossa opinião, que pode ser expressada com o suar. Exatamente. Ok, então quem sabe que este é o ano europeu do voluntariado? Boa! Começamos bem. E se eu vos dissesse, assim, de repente, que preciso de juntar agora um grupo de voluntários comigo? Quem é que se junta? Bom, eu não sei o que posso fazer para interpretar esta, sem saber em detalhes como é que eu vou interpretar esta vossa vontade, mas fico muito contente. Outra questão, e se eu vos perguntasse que vocês poderiam escolher entre a vida e a morte, quem é que escolheria a morte? Parece-me bom. Ok, então vamos a isto. O meu objetivo é, nestes 18 minutos que tenho para estar aqui convosco, mostrar-vos 10 mililitros do vosso sangue podem fazer a diferença na vida de alguém. A diferença entre 0 e 90 anos de vida. E para quem como eu encara já esta questão dos 10 mililitros como uma dificuldade que leva para mim que a culinária seja equivalente à cirurgia cerebral ou outra coisa do género, porque eu tenho dificuldade em perceber quando me dizem 175 mililitros de qualquer coisa, eu preciso perceber isto, o que é que isto representa. 10 mililitros é isto. Nós temos no nosso corpo o equivalente a um garrafão de água que tem 5 litros. Portanto, num garrafão, este é o que eu vos peço nestes 18 minutos. A minha passagem pela Acreditar e ao longo destes anos, todas as crianças e famílias e jovens com quem tenho estado, fizeram-me perceber uma coisa muito simples. Aqueles que passam por nós não vão sós e não nos deixam sós. Levam um pouco de nós e deixam um pouco deles também connosco. E isto é muito verdade. Faz lembrar aquelas frases feitas, aqueles clichês, aqueles lugares comuns que todos nós dizemos, viver um dia de cada vez. Mas, efetivamente, nós podemos, de facto, fazer isto. Faz melhor ao nosso ego de sabermos que vamos conseguir mudar tudo. O que mudou foi a minha perspectiva do mundo, não a minha vontade de mudar. Porque o mundo foi tomando outras formas e outras dimensões à medida que eu conhecia e percebia a vastidão do mundo e de como o mundo que está à minha volta e à nossa volta é passível de ser mudado. Esta era a imagem que eu tinha e que eu acho que a maioria das pessoas tem quando pensa em cancro e quando pensa na vivência de alguém com cancro. É uma imagem que a mim me traz algum sentimento de desamparo, de impotência, de dor, de sofrimento. É pesada, é negativa, mas garanto-vos, esta é uma imagem. De facto, faz parte desta vivência e se há aqui alguém, que é muito provável que haja, que conhece alguém que tem ou que teve cancro, sabe que isto faz parte do dia-a-dia também de alguém que está doente. Mas aquela pessoa está doente, isto não traduz quem é aquela pessoa. O que eu percebi é que cada pessoa, cada criança, cada jovem que eu fui conhecendo ao longo destes anos era muito mais do que isso. Era assim como se fosse uma árvore que está fixa com as suas raízes num sítio, que é aquilo que é a sua base, é a sua família, são os seus amigos, é o seu meio, e depois vai crescendo. E neste crescimento vai começando a aprender a ler, a escrever, vai se apaixonando, vai casar, vai ter filhos, vai trabalhar. E por isso o cancro é uma parte da sua vida. A doença faz parte da sua vida, mas não reduz a sua vida a isso. Para que tenham uma noção,
um tratamento para um cancro não é uma coisa que se faça com uma caixa de antibióticos que se toma de 8 em 8 horas durante 5 dias e depois fica tudo bem. É um tempo muito extenso, muito longo. O tempo médio de tratamento anda à volta dos 2 a 3 anos, quando as coisas correm sem grandes sobressaltos. 2 a 3 anos na vida de qualquer um de nós é muito tempo. 2 a 3 anos na vida de uma criança de 1 ano é o tempo inteiro, não é? Porque a criança ainda por cima vive um momento muito centrado no dia a dia. E, portanto, nós temos que perceber que aquilo que a traz ali é uma doença, mas não é quem ela é. Ela é muito mais do que isso. E por isso eu pude conhecer e perceber como são todos tão diferentes. E às vezes, com o mesmo diagnóstico, nós achamos que podemos fazer comparações, mas não podemos comparar nada. Lembro-me aqui, há uns tempos, nós tínhamos lá um adolescente que, no dia em que ele ia começar a fazer o seu tratamento de quimioterapia, resolveu aparecer com uma crista verde. E a médica diz, então, peste ao papagaio, agora o que é que se passa? Vês aqui a crista verde. E ele diz, olha, era agora ou nunca, porque os meus pais nunca me iam deixar fazer isto. E, portanto, eu fiz agora e já está. Ou seja, há uma capacidade em cada um de nós de transformar qualquer situação que é negativa e pesada e que traz medo, principalmente quando nós somos pais, o nosso maior medo é que o nosso filho venha a sofrer, seja lá de que forma for. Portanto, traz medo para todos, mas isto é possível de ser mudado, porque depende de cada um de nós. E que toda a gente, todos aqueles que estão perto destas crianças e destes jovens percebem, é que, de facto, nós podemos ajudá-los a que eles acreditem que vale a pena acreditar neles próprios. Lembro-me do Tiago, um adolescente dos Açores, que em 2003 foi diagnosticado com uma leucemia, era o mais novo de 3 filhos. A mãe, coitada, era a única mulher lá em casa, portanto, 3 filhos, matelões e mais um marido. E isto, por um lado, era mau, por outro lado, ela era a rainha lá de casa, porque toda a gente andava a paparicá-la, obviamente. Quando o Tiago ficou doente, foi um choque, naturalmente, ninguém espera uma notícia destas, e ele veio para Lisboa para iniciar os seus tratamentos. O Tiago era um miúdo giro, com 15 anos, que é difícil não ser giro, não é? Portanto, a vida estava a correr bem, namoradas, escola, escoteiros, música, mar, surf, isto fazia parte do seu dia-a-dia. E ele tinha outra característica, quando chegou, que nós rapidamente conseguimos perceber porque é que ele era extremamente tímido. Mas a timidez era assim uma forma de conquista, porque rapidamente aquela timidez se tornava noutra coisa e era isso que lhe dava assim uma vantagem com as raparigas. Toda a gente achava muita piada ele ser misterioso, um bocadinho à semelhança daquelas personagens do Twilight, que são assim, muito perturbadas, muito controladas, mas depois com um grande conteúdo lá dentro. O Tiago esteve connosco aqui em Lisboa durante muito tempo a fazer os seus tratamentos. Quando ele foi diagnosticado, já tinha 15 anos, quis dizer que ele já não foi para um serviço de crianças, para a pediatria, mas sim para um serviço de adultos. Com um jovem de 15 anos num serviço de adultos é algo que é chocante e, portanto, isto fez com que ele também tivesse mais apoio, inclusive de todas as enfermeiras e técnicos que estavam no serviço, porque era um jovem de 15 anos no meio de adultos de 60, 50, 70 e isso fazia com que ele tivesse, isso resultou a seu favor nesse sentido. A dada altura do seu percurso de tratamento, o Tiago recebeu a notícia de que os tratamentos não estavam a resultar e que eles teriam que avançar para outra solução, que era o transplante de medula. E logo se começou a fazer a procura de um doador compatível, primeiro pelos irmãos, a família, as pessoas mais próximas. Quando perceberam que não havia compatibilidade, avançaram para, no fundo, para o mundo inteiro. Durante algum tempo, houve ali um compasso de espera, não havia ninguém compatível, até que de repente um dia chega a notícia de que havia alguém compatível e ele podia avançar para transplante. A meio do processo de transplante, a dadora desistiu, o que fez com que toda a esperança que tinha sido criada naquele momento fosse por água abaixo e, portanto, isto trouxe um desamparo, aquela imagem do início, trouxe um desamparo e uma zanga muito grande, não só, obviamente, para Tiago e para a mãe, mas para todos nós que ali estávamos, porque estávamos todos, cada um de nós queria ser a pessoa que podia fazer a diferença. E sabendo que existia e que ainda por cima as coisas não correram como nós gostaríamos, deixou-nos a todos profundamente frustrados. Mas as coisas nem sempre acontecem da forma como se prevê, e algum tempo depois houve outra notícia de um outro dador que era compatível com o Tiago, e isto é assim daquelas coisas que nós achamos que já é uma sorte haver um, haver dois, foi mesmo algo que estava ali planeado para ele e para o seu futuro. Já não chegou a tempo, o Tiago acabou por falecer,
E, portanto, o Tiago deixou-nos a todos esta lição de vida, que é: temos todos que lutar pela nossa vida e pela vida dos outros. Porque o Tiago pode ser alguém desconhecido para todos vós, mas o Tiago pode ser alguém que é do vosso conhecimento, pode ser o vosso filho, a vossa mãe, o vosso pai, podem ser vocês próprios, o Tiago pode ser qualquer um de nós. E, portanto, a vida do Tiago não é lembrada pela sua morte, mas sim por aquilo que ele nos deixou, pela sua serenidade e vontade de viver. Quando faleceu, o Tiago estava a fazer planos para fazer um curso, porque ele queria seguir uma área ligada às artes. Ele sabia exatamente o que se passava com ele do ponto de vista clínico, ele sabia que a esperança era pouca, mas isso não deixou de fazer com que ele continuasse a seguir o seu percurso. Agora, o que o Tiago precisava era exatamente disto, porque ele amor tinha, afeto tinha, havia tratamentos, mas infelizmente os tratamentos não eram aqueles que eram necessários para o salvar. Ele só precisava de alguém, alguns que lhe desse a mão e que mantivesse a mão, que não a tirasse. Aquilo que vos vou poder trazer agora e partilhar convosco é que nós podemos não querer fazer ou não ter tempo para fazer voluntariado, mas uma coisa que eu sei sobre o nosso povo é que nós somos muito solidários e quando há uma necessidade, mesmo que seja pontual, de ir ajudar quando vamos ao supermercado e comprar um pacote de arroz ou de açúcar ou de farinha ou um pacote de leite, nós respondemos, nós temos essa capacidade em nós. Eu acho que nós somos um bocadinho, não me interpretem mal, mas como penso rápido, nós funcionamos bem para estancar aquilo que está ali naquele momento. Às vezes depois a nossa dificuldade, porque a vida também nem sempre nos facilita isso, é manter este apoio. Mas há uma forma muito simples de vocês poderem dar este apoio e nem pensarem mais nisso o resto do tempo. Tornarem-se dadores de medula óssea. É muito simples o processo. Como vos disse, são os tais 10 mililitros que são pedidos na altura em que é feita a inscrição. Para mim, a parte pior não é a agulha, é mesmo ter que preencher um papel, um inquérito imenso, porque estas coisas, para mim, chateiam, eu detesto ler regras e preencher, ainda bem que aquilo tem quadradinhos e dá para fazer cruzes. Mas pronto, é preencher, fazer essa recolha e depois o que acontece é que nós vamos ser catalogados, identificados. Vamos perceber que nós temos aqui um nome, algo que nos identifica, que é posto numa base de dados mundial e que é cruzada com todos aqueles que precisam de receber este transplante. E quando surge alguém, alguns do mundo, com quem nós somos compatíveis, então aí avança-se para o transplante. Pode até acontecer que nunca sejamos dadores de medula, mas o importante é nós mostrarmos que estamos disponíveis para isso. Eu acho que quando nós pensamos nas características de alguém com quem queremos passar o resto da vida, temos uma lista muito mais vasta do que esta e por isso às vezes é muito mais difícil conseguirmos encontrar. Mas acima de tudo, aquilo que nós precisamos mesmo é querer. Nós, para conseguirmos as coisas, e eu vejo isto todos os dias, para conseguirmos as coisas só precisamos de uma coisa, é o pré-requisito, é querer. Se nós quisermos, nós vamos à procura. Nós podemos não saber agora fazer e temos que ser honestos connosco e saber que isto às vezes traz algum processo de crescimento e dificuldade. Mas se quisermos, vamos à procura e fazemos e conseguimos. E nós devemos isto a nós e devemos isto ao mundo. Nós estamos aqui num mundo de relação. Portanto, quando existe esta compatibilidade, avança-se para o transplante. E o transplante não é feito num bloco operatório, com máscaras verdes e toda a gente como se fossem aqueles do ET, que está tudo ali num sítio estranho e difícil. O transplante é feito da mesma forma que se faz a colheita de sangue ou a transfusão de sangue, é exatamente da mesma forma. Existem duas formas possíveis para fazer a colheita da medula do dador, que são formas simples, como vos digo, e sem riscos para quem está lá, porque há sempre aqueles medos que nós temos, que são normais, e eu acho que o medo deve fazer parte da nossa vida, porque o medo leva-nos a querer saber, e querer saber dá-nos informação e dá-nos conhecimento, e o conhecimento é poder, o poder de nós podermos escolher aquilo que queremos para nós e aquilo que estamos dispostos a dar aos outros, porque nós podemos fazer isso. Quando acontece esta maravilha de nós podermos fazer esta diferença e dar vida a alguém, então para essa pessoa e muito provavelmente para nós próprios é assim um bocadinho como um ciclo de vida da borboleta. De repente a certa altura a lagartinha acha que o mundo dela acabou porque fica dentro do casulo e de repente parece que o mundo acaba, mas não acaba, ela renasce e renasce
linda, maravilhosa, com uma oportunidade de poder viver a sua vida com as aprendizagens que teve antes e agora com uma nova forma de olhar o mundo e de se ver também no mundo. Se calhar isto teria sido mais... O impacto daquilo que eu vos queria aqui trazer teria sido maior se eu contasse a história de cada um deles, se vos pudesse mostrar algumas imagens, se vos pudesse partilhar também um pouco daquilo que vivo e vejo. Mas a verdade é que quando nós estamos disponíveis para o mundo, nós não podemos deixar e resumir o mundo numa pessoa. E, portanto, quando ajudamos, não devemos ajudar o Tiago, a Maria, o Rafael, o Duarte. Nós ajudamos todos, ninguém precisa. Nós parecemos super-heróis, o super-homem vem cada vez que alguém diz ah, e ele aparece. É por isso que muitas vezes o anti-herói consegue enganar o super-herói, porque cria ali uma situação ilusória de que alguém precisa de ajuda. Mas nós podemos ser efetivamente isto. E cada um deles, cada um de nós merece esta oportunidade de viver. E eu acho que aqui nós temos uma responsabilidade muito grande. Nós podemos até não encontrar nesta forma de voluntariado a nossa forma de voluntariado. Porque não temos idade, porque não temos medo, porque não temos vontade, porque não temos medo de agulhas, seja lá pelo que for. Mas então, vão à procura. Vejam o que é que o mundo tem para vos oferecer e de que forma é cada um de vocês, que dom é que vocês têm para poder dar ao mundo, porque o mundo está à vossa espera. E se nós pensarmos em termos de futuro, de quando é que isto vai melhorar, as coisas vão melhorar daqui a 3 gerações, porque nós começamos a trabalhar nelas hoje, agora, não é daqui a 3 gerações, porque senão depois temos que recuperar, é muito, é demasiado para conseguirmos fazer a diferença. A minha dúvida é, para além de se sentir, se consigo mudar, pronto, a minha dúvida é se vamos continuar assim como os 3 macaquinhos, fechados para o mundo, e vamos continuar fechados nesta nossa postura muito confortável e cómoda, em que não queremos tomar conhecimento das coisas e não nos queremos envolver, ou se vamos aceitar o desafio e vamos contribuir para uma mudança e para, para uma esperança de que alguma coisa pode ser feita. E eu sei que esta imagem é uma imagem que choca. Eu percebo que não é comum nós olharmos para uma criança careca e sem pelos e com este ar perfeitamente frágil. Mas esta fragilidade está nos vossos olhos, não está dentro de cada uma delas. E isso eu posso garantir-vos. O que eu vejo dentro de cada um deles é esta vontade de viver. Portanto, a minha pergunta é se há voluntários. A minha última pergunta, prometo, é se eu vos perguntar agora se alguém quer juntar-se a mim para este grupo de voluntariado, capite. Está lá fora uma equipa do CEDAS, Centro de Compatibilidade de Coimbra, prontos para recolher as vossas inscrições como de hoje. Porque eu achei que era muito melhor facilitar o seu caminho. Estão lá fora. Obrigada.